Fala pessoal, quem fala é o Gustavo. Tô trazendo um vídeo. E hoje eu vou te mostrar um troço que ninguém viu. Um vídeo. Olha isso daqui, gente. Pai, vou pegar o isqueiro pra você desse daqui, tá? Ô pai, Mas tem um ar tóxico, meu Deus do céu. Isqueiro do céu, daí que você vai se queimar. fica acendendo fogo. Mas olha, é a luz. Oh. Tá filmando isso, é? Uhum. A mãe vai comer meu filho. Mas ele não vai postar pra mãe ver. Vou mandar pro YouTube. A mãe não vai ver. Ela vai os últimos fósforos. Só tem 3 fósforos. Eu vou fazer o que com 3 fósforos? Mostra acendeu. Olha o Pro acendeu. Olha o Pro. Olha minha mão, gente. Olha isso daqui. Olha isso aqui. Olha outra. Olha outra. Deixa eu ver aqui. Ar tóxico chegando. Tá, a gente tem que achar outro jeito de acender, porque eu vou guardar esse fósforo. Rápido, a gente tem que achar... Coloca um olho. Vocês têm que ter mais coisa pra queimar. Colocar um olho, pegar um olho. Um pouquinho. Pera, gente, já volto. Voltando. Bora. Ai! Na escuridão, a lanterna. Acender. Olha a porta aqui. Desce aí, galera. Pega qualquer coisa. Carvão? Carvão? Não, carvão não. Carvão sim. Ele precisa de óleo pra o carvão. Esse carvão vai ajudar, hein? Deixa eu ver. Já peguei tudo que precisa. Tudo que eu consigo. Vamos, bora, gente. Ai, deixa eu abrir com o pé. Eu vou abrir com o pé, Grel. Ui. Parte 2, porque nossa memória vai acabar. A parte 2, nossa memória vai acabar. E, gente, esse foi a primeira parte, então, tchau. Fui.